bem-vindo a mais um Conversa de Mercado da eBrain. E hoje nós vamos conversar com o Vitor Capum, que já foi tudo o que é possível no mercado imobiliário, viveu ao lado do incorporador, do corretor, da imobiliária e agora criou uma startup muito bacana que é a Bimóvel. Obrigado, Vitor, por participar aqui. Eu que agradeço, Fábio. Queria que você contasse um pouquinho dessa tua experiência aí, como é que surgiu a ideia de criar a Bimóvel. Sabe que a ideia vem do problema que a gente passa, né? E por conhecer o problema, por ter vivido esse problema, como tu mesmo falou, a gente viveu a fase como corretor, depois como dono de imobiliária, depois como incorporador na direção comercial da Rossi, da Melnick. E a gente viveu a dificuldade que a gente tinha comercial de divulgar os produtos, de formar as parcerias. Lá no início, em 1995, a gente ajudou a fundar a primeira rede imobiliária no Brasil, lá que foi a Devi, lá no Sul. Participamos da Associação das Empresas de Venda de Imóveis, hoje se tornou a Rede Gaúcha. E eu sempre fui um defensor de parcerias. Abri o mercado em 2001 da Melnick para parcerias imobiliárias. Em 2007, a gente abriu o mercado para a Rossi, porque tinha uma empresa que só ela que vendia. E se tu quisesse fazer parceria, eles não faziam. Né? Não vendo meu imóvel. Mas ainda tem cidades que ainda pensam dessa forma no Brasil, ainda tem empresas que pensam assim, a gente tem que respeitar. Mas talvez uma hora caia a ficha, né? Dessa turma aí, mostrando que a parceria, o compartilhamento é o caminho. Né? Então, a ideia veio dessa dificuldade. Eu fiz um retiro aí, fui para os Estados Unidos ver os modelos de negócio, fui ver na Europa também como funcionava e percebi que o mercado que era organizado como mercado americano, mercado canadense, hoje até o Vietnã é o mercado mais organizado que o nosso, que o Brasil. E o que eles tinham em comum? Né? Eles tinham um sistema único, um sistema lá nos Estados Unidos se chama o MLS, sistema múltiplo de lista, que tem vários por regiões, onde eles compartilham as informações. Então, não é uma rede local ou uma plataforma local, né, como tem muitas no Brasil hoje, mas algo que pudesse ser maior que isso, algo que juntasse a classe e mostrasse que o problema que a gente está vivendo, que eu até comentei no nosso painel, sobre a obesidade do mercado imobiliário. Então, nós queríamos acabar e queremos acabar com aquelas 30 placas na frente do imóvel, com aqueles 40 corretores tentando vender para o mesmo cliente. Né? Eu achei fantástica, a gente participou do painel há pouco, né? E achei fantástica a foto que você colocou, viu? Um portão com um monte de placa de imobiliário ao mesmo tempo. E é uma foto real, viu? É uma foto real, vi. É. E eu lembro a primeira vez que eu esqueci de apagar os DDD ali, desculpa. Eu lembro a primeira vez que eu fui a Porto Alegre fazer trabalho de mercado imobiliário. E eu achei muito estranho, porque eu chegava numa casa, às vezes uma casa que devia valer 5 milhões, e tinha no mínimo meia dúzia de placa de imobiliária. E eu ficava pensando, por que tanta gente para vender o mesmo imóvel? Que inclusive, na verdade, é pior para o próprio comprador. Para tudo, para todos eles. Porque as imobiliárias estão se destruindo, sim, o comprador não está percebendo que ou ninguém vai dar dedicação para aquele imóvel, parece que o proprietário está desesperado. Está desesperado para vender. Parece que as imobiliárias. E aí o cliente vai olhar as placas e vai fazer, né? Uni, Duni, Tê, né? Salamê, Minguê. Né? Não tem, né? E como é que a Bimome conseguiu solucionar essa dor? O que a gente faz hoje? Então, a gente percebendo esse problema, a gente verificou que no mercado americano, canadense, uma coisa eles têm em comum: são as listas consolidadas. Trabalho fortemente a exclusividade. Exclusividade é o que está à venda. É o que está à venda num local, numa plataforma única para todos os players do mercado acessar, B2B, corretores, imobiliárias e incorporadores. Então, eu tendo esse poder de verificar em Curitiba que o Vitor Capum tem todos os imóveis da cidade, tu, Fábio, cliente, não precisa procurar mais com 30 imobiliárias. Tu, Fábio, não precisa também deixar com 30 imobiliárias para vender no momento que o Vitor está na plataforma, ou alguém, né? Estou dando um exemplo, só eu não atuo mais. Mas tu deixa com a imobiliária, a imobiliária coloca nessa plataforma que distribui para todo o mercado. Qual é a diferença neste pedaço para o Zap ou Viva Real? O Zap, Viva Real, os portais, já são mercados voltados mais para o B2C, né? Então, a imobiliária, o corretor anuncia, a incorporadora anuncia e o cliente final olha.
Mas muitas vezes tem corretores que vão no Zap buscar parcerias. Parcerias, né? Né? Existe um grande problema, que é o calcanhar de Aquiles desses portais hoje, que é a redundância de ofertas, a repetição de ofertas. Então, tu tem muitas vezes 10, 15, 20 imóveis repetidos. E às vezes da mesma imobiliária, não é imobiliária diferente. Por quê? Porque ela quer ter na mesma página os imóveis para chamar atenção. Esse é um problema. Segundo problema, a redundância de oferta de imobiliária diferente. Terceiro problema e mais grave, o proprietário entra e anuncia com preço menor. É ou não é? Então, a nossa plataforma, ela empodera o corretor, empodera a imobiliária, cria valor para ele mostrar entretenimento, informação e conexão com o cliente e mostrar que ele tem essa ferramenta e não o cliente. Ele tem essa ferramenta e se o cliente quiser deixar o imóvel ali dentro, tem que escolher com ele. Ou seja, se eu sou o cliente e eu tenho lá 10 imóveis meus e não sou uma imobiliária, eu tenho que escolher um corretor. Isso aí. Ou uma imobiliária. Sim. Né? É. Mas, além disso, a gente disponibiliza gratuitamente também para os corretores autônomos o acesso à plataforma para ele pegar tabela, material de venda das incorporadoras de todo o Brasil, das principais incorporadoras. Se alguma incorporadora não tiver, nos passa pelo próprio aplicativo, pesquisou, não tem, avisa que não tem, em 72 horas a gente coloca. Uau. A gente faz o contato com a incorporadora e já coloca. E quem que é o teu cliente? Meu cliente hoje é o mercado imobiliário, os três players, né? Que é o corretor, a imobiliária e o incorporador. Cada um paga de uma forma diferente para você. Cada um de uma forma, a forma de pagamento, a gente adotou um sistema Netflix, né? Um sistema único, fácil, transparente e limpo. Existe uma versão gratuita que tu coloca até 5 imóveis, 5 clientes não paga nada, um corretor autônomo. E para o corretor premium, que é o assinante premium, ou a imobiliária, ou a incorporadora, ele paga R$29,90 por usuário que ele cadastrar. Então, a construtora tem um gerente de atendimento, ela vai pagar R$29,90. Ela não vai pagar R$1.000, R$2.000, R$3.000 para anunciar ali. Então, ela paga R$29,90. Então, a nossa taxa de adesão é muito grande. A gente vai ganhar na escala. Escala. Né? E a gente proporciona o acesso para muita gente. Então, tem corretor que não poderia pagar R$100, R$200, R$300. A gente proporciona de uma forma gratuita para aquele corretor que ainda não tem a condição de pagar. E quando ele estiver ganhando, fez um negócio em parceria, ele passa para um plano premium e começa a pagar R$29,90 e coloca imóveis e clientes ilimitados para fazer parceria. Quais são os números hoje que você pode falar da Bia? Você pode falar quantas cidades, quantos imóveis, quantos corretores tem? Legal da pergunta, Fábio. A gente começou faz 14 meses. Que a gente lançou a plataforma, tanto na versão da Apple quanto na Google Play. Nós, em 14 meses, nos primeiros 2 meses, a gente chegou em 120 cidades. Em 14 meses, a gente está em 327 cidades. Uau! Está em 25 estados, mais de 77 mil imóveis à venda, mais de 90 bilhões de VGV de oferta. Isso tudo... Uau. Monitorado, né, com dados, com informações. E então o corretor entra hoje e tem 10 imóveis, ou uma imobiliária tem 500 imóveis, ela passa a ter 70 mil imóveis na plataforma. E nesse sentido, quanto disso é do mercado novo, lançamento, e quanto disso é do terceiro? Hoje está dividido praticamente meio a meio, 50-50. A gente tem 34 mil imóveis, se eu não me engano, os números mudam diariamente. Sim. Mas a gente estava vendo ontem, estava com 34 mil imóveis de avulsos e 30 e poucos mil imóveis de lançamento. A gente não repete o imóvel do lançamento, então o que, que a gente cadastra? A gente cadastra a tipologia. Eu tenho lá 2, 3 e 4 dormitórios do empreendimento, eu cadastro um de cada. Ah, tem mais um garden, tem mais uma cobertura? Ok, 5 produtos. Depois eu anexo a tabela. Para não ter aquela repetição, claro, de imóvel e se tornar uma coisa chata de ver. Porque senão, né, para cada lançamento, talvez você tenha 300 unidades. Aí que tá, a gente calcula assim, a gente tem uma média ali de mais ou menos, por empreendimento, tu multiplica vezes 8 a 9 unidades. É o ticket médio por... Então tem produto que tem lá 2, 3, tem produto que tem 20. É uma média de 8 a 9 ali, a gente já está com quase 30 e poucos mil imóveis de lançamento.
E aí tu pega o VGV também, hoje o VGV tá, a gente tem um ticket bem alto dentro da plataforma, de 70 e poucos mil imóveis, a gente está com 90 bilhões de VGV, né? Então dá 1 milhão e pouco cada imóvel, um ticket alto. Isso se deve muito à entrada ali de São Paulo, Rio de Janeiro, com imóveis de 5 milhões, 10 milhões. Imóveis de valor mais alto, então conseguiu aumentar também o ticket. E aí tem tudo, tem desde o Minha Casa Minha Vida, um alto padrão. E quais são os próximos desafios que vocês veem na Bimóvel? Olha, qual é o nosso maior desafio, né? Que a gente está tentando e está conseguindo, graças a Deus. Às vezes vem a crise e a gente reclama, mas tem um lado bom, né? A gente muda um pouco a cabeça. E a gente conseguiu não só mudar a nossa cabeça, o nosso mindset, mas a gente está conseguindo mudar uma cultura do mercado imobiliário. E eu acho que antes da gente vender algo, vender uma plataforma, vender um serviço, como tu vende, ou vendo todo mundo tem o seu serviço, tem o seu negócio, mas a gente tem um propósito muito bacana, que é ajudar o mercado a trabalhar de uma forma melhor. Não botando as 30 placas como nós estamos falando. Escolhe uma, o cliente, e quem é o culpado não é o cliente, o culpado somos nós, corretores imobiliários, que permitimos isso e que fazemos isso. Eu tive imobiliários que eu visitei que eles bateram no peito, os caras disseram assim, olha, eu tenho, não, na minha imobiliária a placa só vai lá na frente se no máximo tiver duas. É a mesma coisa, duas ou 30, né? Aí tem que bater no peito e dizer, olha, só vai a minha placa e eu vou ser o canal de distribuição para fazer parceria com as outras. Então o cliente vai escolher o profissional pelo serviço que lhe compete, pela sua, né, pelo seu trabalho, pelo seu desempenho e não pela quantidade de imóveis que ele tem, né? E assim mesmo hoje também, antes o corretor ficava numa imobiliária pela quantidade de imóveis que a imobiliária tinha, hoje não mais. Uhum. Né? É o que que ela ensina, porque o que como que ela educa. O canal hoje é amplo, ele não depende do canal da imobiliária necessariamente. Né? Tu vê que, só fazendo uma pesquisa, né? No Brasil são 400 mil corretores, não sei se eu comentei ali no painel, ativos. Só nos Estados Unidos, em 4 players americanos, 4 imobiliárias, são redes, são 350 mil. E o corretor de lá ganha muito mais, é melhor valorizado, é autoridade, né? É respeitado. Por quê? Porque sabe trabalhar de uma forma diferente. Ah, mas no Brasil não funciona. Funciona sim, porque já tem empresas trabalhando dessa forma, já tem cidades trabalhando dessa forma. Eu conheço cidades litorâneas que hoje não existe mais placa na frente do imóvel. E ela diz, procure as imobiliárias locais. Eles já se comunicam em rede, em parceria. As próprias redes, em Curitiba tem rede, em Porto Alegre tem rede, em São Paulo tem rede. O que a gente faz, inclusive, as redes entram na nossa plataforma. Porque a gente ajuda o mercado todo, então não existe concorrente hoje. Né? Nós somos parceiros de qualquer um que queira melhorar o mercado, né? E estimular o mercado, fazer um mercado mais colaborativo. Legal. Vitor, quero agradecer a tua participação. Pessoal, entrem aqui, ó, nós vamos deixar o site aqui da Bimob. Em especial, se você é corretor, curta esse vídeo e distribua para todos os seus amigos corretores. Quanto mais conectados, a palavra de ordem do Vitor é parceria, não é isso, Vitor? Parceria e colaboração, né? A gente tem que ser parceiro e colaborar com o mercado para melhorar o mundo. Não adianta a gente querer ganhar o mundo sozinho. Não vi ninguém crescer sozinho aí, né? É isso aí. Legal. Obrigado. Curta as nossas redes sociais e até a próxima.